Dar voz às organizadoras deste grandioso evento, convosco Ana Lourenço e Débora Santos Silva. Grande salva de palmas. Tínhamos um desejo de dar a conhecer a todos as marcas de excelência e apresentar a todos os consumidores os produtos e os serviços que satisfazem as suas necessidades. E foi com esse compromisso que lançámos o Prémio 5 Estrelas. Esta noite, para além de irmos a conhecer os vencedores de 2019, vamos também ainda ter a oportunidade de dar um destaque especial a 9 marcas. 9 marcas que ao longo destes 5 anos têm, ano após ano, ganho o Prémio 5 Estrelas. Dizer que a solidariedade não se agradece. No entanto, acredito que este prémio possa ser uma espécie de uma inspiração para todas as pessoas. Acho que todos nós podemos fazer mais e melhor, e ser figura pública e poder receber um prémio com esta categoria é verdadeiramente bom. Muito obrigada a todos e a todas. E agora chamo ao palco José Rodrigues dos Santos na categoria Literatura. Em teatro. Eu realmente apaixonei-me por tecnologia desde que descobri que há ácaros que podem entrar nos nossos computadores para nos espiar. Desde aí, ponho sempre o meu computador assim um bocadinho a arejar, de preferência ao sol, e nunca como perto dele, para não deixar migalhas no teclado.